Verifiquem armas e equipamentos. Os aviões estão se preparando para a mobilização. Chegando na AO. Eles estão mirando em mim. Pronto, chega de brincadeira. Agora vamos fazer isso de verdade. Marquei um equipamento. Battle Royale. Muito bem, soldado. Marca um ponto para sua equipe. Evitem o gás. Vão para a zona segura. Meu piloto passa. Elimine todos os alvos na AO. Bom de passageiro. Inimigo chegando na AO. Pegou ele aí, ó. Vem comigo, bom dirigindo. Melhor a outra. Helicóptero marcado. Tá indo um helicóptero. Vá pra localização do alvo. Esquece isso. Tava. Esquece isso. Bata o manche. Vá para a próxima área e assegure o perímetro. Inimigo. Meu piloto passa. Eu piloto o passo. Ah, o piloto passa. Vem comigo. Otário. Morreu? Ele perdeu. Ele tentando me acompanhar na moto. Aí eu fiz uma curva e ele bateu no chão. Meu piloto ele pegou passa. Não foi finalizado, não. Ele pegou e se matou logo. Ele quer me pegar o de moto também, ele tá querendo dar um de YouTube, ele quer ser o YouTube, ó. Eu vi naquele helicóptero perto de mim, eu disse, rapaz, quando eu fiz a curva, ele passou direto. Marcando o RA pra aquisição. Bateu no chão, digo, ó. Rebrilho. Contrato concluído. Inteligência assegurada. Eu tô logo no mochilão. Blindagem. Você foi designado como alvo procurado. Presta atenção. Eita, ia pegar a caçada sem querer, segurando o pegamento. Meu piloto. Fiquei imaginando como é que eu acompanho o SMzinho, eu acho muito engraçado ele, né? Eu me acabo de rir daquelas partidas aqui do cara. Ele brigando com os amigos dele, acho engraçado, mano. Dizendo que já encheu o cara de porrada. Puta nada, né? Que ele grita mais. Meu piloto. Pô, é louco. Ele mas ele já quebrou, mas ele já quebrou. Mas ele tá zoado. Porra! É coisa que estraga! É que esse cara doido da miséria. Ele diz que ele quer quebrar o amigo dele só de burro na costela. O amigo dele, como? Você tem 1,50m, o cara lá sobrevive dele, que ele é pequeno demais, velho.
Ele é um anão, porra. Já se movendo! É aquele. Rapaz, ele tem 1,50m mesmo, pô. Pensei que era molecada. Eu piloto o pássaro. O cara, como é que tu vai me dar um burro com esse mal pra cima da costela? Desafio. Seguindo, tá chegando. Sistema troll, então, um troll aqui, deu, não deu ali pau daqui. Uhum. Em dúvida de arma, velho. Por que eu pego a sniper, se eu pego... Eu só vou comprar uma caixa de munição, você tem o que aí? A gente devia ir pra zona segura agora. Hã? Pode comprar aí. Não vou soltar agora, não. Deixa o manche comigo. Seguindo. Dropa aí um... Ah, dá um drop um pouco aí. Vai acabar o raiz, hein? Deixa o manche comigo. Bora. Ao gás. Eu tô esperando pra ver se dá pra pegar o reloginho aqui. Ao gás. 20 segundos. Vou tentar pegar o reloginho. Dá, vai pra ele. Não dá, não. Vai dar tempo. Vai. Tô do lado dele. Peraí, Link. Eu vou pegar minha arma aqui e a gente vai. Peraí. 5, 4, 3. Você sobreviveu. Bom trabalho. Eu piloto. Vou pilotar. O relógio tá correndo. Segue até o alvo. Eu piloto o passo. Vendedor marcado. Pode ir, vou soltar um vant. Solicitando recon. Vant entrando na AO. Deixa o manche comigo. O contrato foi resolvido. Bom trabalho. Marquei um equipamento. Caixa de munição. Seguindo por aqui. Minha macra. Comprei meu ataque. Já foi um pouco feito. Comprou não, Bruno. Aviso, bug sem combustível. RPB pra reabastecer. Comprei de blindagem. Toma, mais quentinho aí pra quem quer comprar alguma coisa. Ah, não, vou comprar. Dinheiro aqui. Pô, vou comprar um ataque, me dê esse tiro aí. Toma, cara. Ainda dá. Ainda falta. Indo por aqui. Bora. Meu piloto. Bota o lugar pra mim. Vou ficar aqui. Acelera tudo. Siga pro local marcado e assegure a área. Sempre dá aqui, né? Meu piloto. Eita, sorte, vou ter que queimar as pernas. Tem a travada aqui dele. Olha o carro vindo aqui, ó. Dropou. Contrato concluído. Inteligência assegurada. Caralho, pesa. Bora, pesa. Vem, pesa. Achei um bem pesa, aqui. Vem. Tirei shield azul do carro. Indo por aqui. Jogaram ataque aéreo. Inimigo acima. Dispersão. Tô dando a volta. Bomba safe. Vem, pesa. Vem. Tô indo, meu filho. Calma, tô correndo. Pra gente. Em movimento. Tem que ver com a casa dele, ele tá pensando que eu. Caixa de armamento indo até você. Ah, não, acho que é a caixa dele. Faz quantas aqui? Duas, não, acho que é a caixa. Carro chegando. Nova zona segura localizada. Essa caixa tá lá, bora lá pra você. Não dá. Tô aqui, hein. Tô aqui no prédio já, hein. Pega, inimigo pô. Acima. Acabaram de vantar aqui em mim. Botei uma clima do meu Doom de um lado e do outro tá sem nada. Cara aqui, ó.
Dropa, viu? Dropa. Olha lá, pediram caixa, viu? Ah, velho. Alvo marcado. Eu fiz isso, velho. Reposicionando. Cara, subiu o cabo de aço. Isso, velho. Dois caras subindo. Mina antitanque armada. Isso, velho. Do outro lado aqui tem. Cangaceiro, toma aqui dinheiro, ó. Pega o dinheiro aqui, aproveita. Metralhadora leve marcada. Tem cara subindo aqui comigo. Entrega de dinheiro confirmada. Aí do lado também tem. Estão atirando em mim. Bora dois de um lado, dois do outro, vai. Um pouquinho de placa aí, Bula. Pera. Ó. Aí. Aí, ó. Usando concussão. Banguei. Gás se movendo. Tô sendo atingido. Sem desistir. Tá indo, já apareceu aqui, ó. Movimentação. Cuidado pra não tomar os prédios de lado, hein, rapaziada. Me bangou. Tá aqui atrás, ó. Esquece a morte pros fracos. Calma. Tá da puta, rapaz. Ele tá acabando dele. Não, sai mais. Lançando combustível. Aqui, inimigo acima. Agora ataque, ninja. Merda. Vante inimigo acima. Vem, gente, conceda. Tem não, conceda que os caras é bom. Só pra caixa de munição aí. Tem cara aqui. Sobe. Dois de cada lado, rapaziada. Tem três lá, ó. O Lingo tá descendo. Tô subindo, peraí, né? Matou um de baixo. Tem que pular, pai. O cara pulou. Tem um aqui comigo subindo. Entendido, avançando. Aqui aí também. Eu tô subindo. Não, agora tá não. Atenção. A equipe inimiga tá rastreando cuidado, a sua não fica localização. Perto, não, que ele tem ao lado da escada. Esse ali, já tá aqui, já tá aqui. Tá. Aqui, troca. Pega a placa, me dá a placa. Ó, caixa de placa tá aqui. Cuidado, vem aqui. Galera, pega a caixa de placa e solta a caixa de munição que eu tô precisando. Eles estão mirando aqui. Não atira. Lançando concussão! Tô com a arma do jogo, velho. Eu também. Vante inimigo acima! Armando uma Claymore! Tem um cara subindo aqui. Minha arma caiu lá embaixo. Granada lançada! Usando concussão! Porra, é essa? Banguei ele, mas ele jogou granada. Tem cara aqui. Tem, do meu lado aqui, ó. Caralho, a arma tá fraca, minha arma, velho. Vai, gente, tirei tiro de azul. Boa, Deivinho, vem, Deivinho. Não vou te deixar, vamos lá. Já tô aqui. Tem um cara do outro lado ali, ó. Sobe ataque! Tá do outro lado. Bande inimigo acima. Que vacilo, velho. Merda! Vou foder, caralho. Boa, Devinho. Como é que vocês estão? Sem dinheiro? Quem tá sem dinheiro, ó. Toma aqui. Tem um pouco aqui, ó. Dinheiro. Tem uma pilha de dinheiro aqui. Olha o lag, velho. Tá muito lagado, velho. Blindagem aqui. Cangaceiro. Toma aqui, ó. Me dropa 4.500. De dinheiro aqui. 4.500. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Faz a mesma coisa com o Davin lá. Dropa o dinheiro todo pro Davin. Dropa. Vai, pega aí, Davin. Falta 500. Tem que ser. Não dá. Já chegando. Marcando nova zona segura. Ai, tem caixa de munição aí ainda? Não, eu acho que agora vocês conseguem descer no loot seus lá, não consegue não? É, eu acho que eu vou lá, viu? Lá vocês têm dinheiro. O meu já desapareceu.
Ó, tem loot ali, ó. Blindagem, vem aqui. Você evitou os rastreadores inimigos. Bom trabalho. Sei que os caras desistiram, viu? Os caras tem um da Twitch, você viu? Twitch TV? É. Que me matou. Olha o lag, velho. Olha o lag, velho. Não tá bom não, os caras mesmo. Tá subindo ali, ó. Ou por aqui. Engá chegando! Vê aquela escadinha lá no roxo que eu marquei? Vi. Deu um tiro nele, mas deu só a placa branca. Não entendi. O que é essa MP5 aqui? Reposicionando. É minha. Ela tá matando muito a MP5. Compraram ali, ó. Olha lá. Movimentação! Vante inimigo acima! Derrubei. Movimentação! Derrubei lá dentro dele, mas... Não tem ataque? É. Vante inimigo acima! Talvez jogou ataque neles. Tão rushando neles. Tá sem clemo aqui, viu? Sim. Desse lado aqui, viu? Aí tá horrível pra jogar. Eu tô sem clemo. Eu também, acabou. Eu tenho um, ó. Upou aqui. Tem cara lá dentro ainda. Indo pra lá. Pra ruxando isso. Movimentação! Vante inimigo acima! Tô sob ataque! Vante inimigo acima! Placa azul, quebrou placa azul dele. Alvo marcado. Reposicionando. Controla os disparos. Cá chegando. Nova zona segura localizada. Cara, montanha, olha o squad rushando neles lá, ué. Ó. Alvo! Controla os disparos! Eles estão mirando em mim. Azul? Opa! Caiu minha Claymore lá. Opa! Minha Claymore aí. Deve ter cara subindo desse lado aqui, aí, tô olhando. Aí, pega. Tô olhando desse lado aqui. Tá até deitado aqui. Ó, pensamento, o cara sempre pula aqui, ó. Seguindo. Na hora eu sei, pra levar a beirada. Tá subindo. Cuidado, onde você tá? Fralda cheia! Fralda cheia! Fralda cheia de bosta! Alvo marcado! Foi mal, velho! Fralda chegando. Cheia! Movimentação! Derrubei lá! Eita porra! Estamos fora da zona! Fiquem de olhos abertos!
Hostil. Vante inimigo acima. Cara, rápido, velho. Alvo bem aqui. Valeu. Azul. Pegou da árvore. Uma bosta ali. Deitei. Deitei aqui, ó. Vante inimigo acima. Não, ataque, sai. Deixa, fica, vai, continua. Ah, merda. Ela não tem minha faca, tá tudo bem. Tá tudo bem, espera um pouco. Vante inimigo acima. Seguindo. Azul. Movimentação. Já chegando. Nova zona segura localizada. Saindo. Vai, olha, tá. Olha onde vai fechar, ó. Em movimento. Bora. Ou por aqui. Alvo avistado. Alvo bem aqui. Bora, galera. Bora. Bora, rapaziada. Caixa de armamento indo até você. Vante inimigo acima. Estamos sendo de fuzil. Ou de snipe. Cara, que tá na frente de vocês aí, viu? Levando tiro aqui! Nas costas! 25 restantes! Aguenta aí! Tá aqui dentro? Aqui aonde? Nas costas! Entra! Ataque de dispersão inimigo iminente! Se cubram! Vamos pegar o banco aqui já, ó! O banco! Engar chegando. Presta atenção nos telhados. Ó, oh, cara, olha o raizinho de moto. Vante inimigo acima. Para a localização do alvo. Só nesse telhado aqui, ó. Tá indo. Véi, esse telhado aqui, se vir cara, tá na escada. É melhor ir pra ele, não? Essa bora. Casa aí de cima? Bora, mas o foda é que pode ter cara lá, mas vamos. Olha as costas, velho. Como é que a gente descarga a situação? Ó o lag, velho. Tem uma clima pra botar aqui. Vante inimigo acima! Tem cara lá no prédio, eles vão mirar nós, hein. Ó o reizinho. Ó o reizinho vindo aí, ó. Ó o reizinho. Fui atingido. O reizinho, galera. Alvo, vem aqui. Olha lá. Gás se aproximando. Realocando a zona segura. Seguindo por aqui. Tomei. Alvo marcado. É, pô, os caras da montanha, Devinho. Inimigo chegando na zona. Eu tirei azul deles, mano. Estamos tem uns no gás. Ataque aéreo que precisa de inimigos. Se cubram. Melhor a gente ir por baixo, rapaziada. Vamos pegar esse reizinho, tira esse reizinho aí, mano. Bora matar esse reizinho, mano. Bora. Eles estão mirando em mim. Fui. Vante inimigo acima. Vante inimigo acima. Alvo procurado. Os caras estão voltando lá do prédio. Eu vou passar na caixa e pegar o boost. Engar chegando. Derrubei. Cuidado com a retaguarda. Não dá mais pra pegar a Ghost agora. Tem um placa, eu tenho um placa. Eu não tô sem placa. Eu tenho. Tô com caixa aqui. Tô com caixa de munição. Não revive, não revive mais. Tem cara aqui, ó. Tio Mano Branco. Tem cara aqui dentro dessa casa aqui, ó. Deixa eu falar. Tá dentro dessa casa aí.
Cadê a caixa? Alguém tem a caixa de placa? Não. Aqui, soltei, ó. Soltei. Aqui, ó. Alguém precisando de blindagem? Os caras vantaram. Cadê essa casa aí, velho? Gás chegando. Nova zona segura localizada. Tem cara na nossa esquerda, hein, rapaziada. É melhor pegar os da esquerda. Não, é melhor não pegar ninguém, cangaceiro. Vamos esperar um pouquinho. Vou esperar um pouquinho pra movimentar. Vai, se vocês quiserem pegar couve aí, pega. Ô, quem tá comigo aqui? Deivinho, vamos pela direita. Eles estão mirando em mim. Por aqui. A gente pega couve nesses murinhos aí, ó. Pega, vem. Deivinho. Tá indo. Pega. Vem. Deixa eles lá. Cuidado, não corre muito não, Deivinho. O círculo tá se fechando. O círculo tá se fechando. Fica aí, Bruno. Tem, eu tô indo baixadinho. Tô indo abaixadinho. César, vem comigo. Abaixadinho. Olha pra mim. Comigo também. Com nós aqui, gente, ó. Pingo laranja, tem um cara aqui. Restam 10. Tamo quase lá. Tô matando eles, desde. Tá vindo com o gás. Tá indo. Sobre fogo hostil. Peguei um aí, César. Mira em nós aqui, tem gente do nosso lado direito aqui, ó. Tô indo. Inimigo chegando na... Não precisa vir. Só mira. Já chegando. Nova zona segura localizada. Fragmentação lançada. Já se aproximando. Tô aí, tudo aí, ó. Todo mundo na zona segura agora. Mira. É 4-1. Agora levanta e luta. E tá aí, ó. Tá aqui, tá comigo. Ótimo trabalho. Vamos. É fácil. Boa, não matei ninguém. Ah, não, deve ter matado uns dois ou três. Deixa eu dar uma VA kill aí, falou? Ok. Bora mais uma, Theo. Bora sair dele aí. Galera, que... mais um, então. Eu vou... Bora. A academia que eu vou ter que marcar o horário. Aí, bora. Mark fit? É. Aí eu atendi no horário, então. Eu mudei o horário pra 5:30. Puxa, e a minha saideira também, que eu vou trabalhar hoje.